Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Aqui quem fala é Lucas Pereira Lima. E hoje eu trouxe vocês aqui, ó, no sítio da Dona Helena com o Caio Furini, para mostrar para vocês aí um pouquinho das plantações do Caio, né, Caio? É, um pouquinho do nosso dia a dia aqui na lida. Ainda nesse vídeo aí vocês vão ver aí, ó, que hoje teve dia de matança de porco, gente. Mataram um porco gigante, né, meu Caio? Foi, é grande, grande, hein, turma? O trem é bruto. Mais de 250 quilos deu, gente. E nós começamos o vídeo mostrando aí o galinheiro da Dona Helena. Você joga aqui no cor de ração? Tem comida à vontade pra essa aí, tem. Mano. Que tem quirela e milho. Ô, Caio, mas e essas galinhas que veio pra cá com... Como pintinho ou você já comprou mais franguinho? Não, já comprou as grandes, sim, já. Aqueles galões já tava desse tamanho, já. Os dois galos? É. Esses dois maiores frango. E a intenção da avó, o que que é? É matar pra vender, né? Porque tem procura. Sim. Ó, frango limpo. O que que a gente faz? A gente compra de lote maior, que sai mais barato, né? Uhum. Aí a gente mata, limpa e revende. Ah, aí aquele galinheiro de lá que nós estamos fazendo é para elas. E vamos trazer mais também. Ah, entendi. Dá um lucro melhor. Sim. Tem um vídeo que você gravou no canal, vocês indo comprar galinha, né? Sim. E aí vai num vizinho que está querendo desfazer ou que já criou e... É, o vizinho tava querendo mudar, né? Ah, tá. Mudar de casa, aí ele tava vendendo as criações. Aí onde que a gente pega mais barato ainda. Ah, porque o cara quer acabar logo. Quer embora, quer acabar logo para... Igual aqueles porcos lá, os rapazes estavam querendo viajar e queria acabar com os porcos, eliminar. Aí é onde que a gente pega mais barato, né? Entendi. Quando compra assim, sai mais ou menos quanto quilo? Quando vocês dão a sorte assim? De galinha ou de porco? De porco. Ah, 10, 8. 8? 8, chega até pra dar 8. Até 8. E as galinhas? As galinhas na média de 50, 40, 55. E dá pra vender uns 70 depois? 90, 100. 90 quanto uma galinha? A galinha caipira hoje é 90 limpinha. Reais, limpa. A gente vende limpa 90 reais. E tem procura? Tem, direto tem. E não compensa criar de pintinho, Caio? Até chegar demora demais? Até chegar demora demais, só compensa a semi, né? A semi dá a certo. A semi dá certo, porque ela chega rápido. A caipira, se você deixar a sorte, até vai. Mas se você tratar só na ração, você toma prejuízo. Toma prejuízo? E o... Igual nós estamos fazendo galinheira agora. Vai ficar solta, né? Uhum. Que ela come minhoca, come as coisas, come tudo quanto é trem. Aqui presa, só na ração, você gasta muito. O que que vocês olham quando vai comprar assim, um lote de galinha? Na galinha, nós olhamos... Nós olhamos sempre o peito dela aqui, assim, ó. Ah, pra ver se tá boa. É. Aqui vocês apalpam e vê se tem carne. É. Onde é que tem mais carne aqui é o peito. Olha lá o tamanho do peito daquele galo lá. Ah, entendi. Aí é onde que a parte, o trem tá cheio, aí não né, pode comprar vivo. Posso saber não tá muito magro, o cara tratou bem. Sim. E naquele... olha lá, pra você ver o tamanho do peito daquele galo lá. Ah, tá vendo? Uhum. É estufado. É o sinal que ele tá gordo. Olha, isso é mesmo, né? Porque na pena, com a pena, não dá pra você diferenciar. Só de olhar, né? Não dá. Aí você tem que ver, olhar no peito. Aqui a galinhazinha ali, ó. Não tem peito nenhum, tá magrinha, tá vendo? A branquinha? Essa franguinha ali. A franguinha ali, né? Já aquela franguinha branca lá no fundo, tá vendo? Ela tá estufada, ó. Ah, já tem mais peito. Sim. Já pode saber que tem mais carne. Mas aí vem uns do jeito que vocês gostam, outros não. É, porque a gente compra o lote inteiro. Pelo outro, né? É. A gente compra o lote inteiro. Porque se for pra escolher também, aí não adianta, né? Aí quebra o rapaz. Ah, é, não. Se for pegar só as boas, depois ele não vende as ruins, né? Sim. E até ele chegar essas ruins é difícil. E vocês olham também se elas não estão espirrando, se elas não estão com alguma doença. Sadia, né? Tem que estar sadia, igual tá esse lote aqui, sim, né? A gente comprou 42. Minha avó já matou umas 11, 12, mais ou menos. O pessoal vai encomendando, ela vai...
Ela já vai batendo, já limpando, pondendo o freezer. Aí sempre tem, né? Uhum. Aí quando vem um comprar aqui, aí tem. Sempre tá tendo galinha. Tem que ter no freezer lá, já limpinha. É. Porque vai ter o cara que vem e pega limpinha, mas vai ter uma turma que gosta. Sim. De... Que gosta e limpa já, né? Limpinha, né? Mais fácil, né? Mais menos prático. Trabalho. O povo tá sem vergonha, né? É. Só que é coisa mais fácil, né? Todo mundo quer a parte boa da vida, é, né? Mas a avó gosta, né, também de limpar? É, de minha mexer. Avó gosta de mexer, né? Galinha, você pode, vamos supor, você solta num lugar que tá cheio de mato? Aonde tem elas? Ixi, é escorpião, barata, elas comem tudo. Agora nós vamos mostrar as lavouras, cara. Vamos. Ó, pezinho de pepino isso aqui, cara? Isso. Não, eu que plantei esse pé de pepino aí. Tá bonito, hein? Hortinha de salsinha, cebolinha. Liga a bomba, hein? Eu tava com uma sementinha de pepino. Tinha um buraquinho ali, eu coloquei uma sementinha de pepino. Aí falei, ah, esse trem não vai pra frente, não, porque nós plantou lá embaixo e não foi. Nem nasceu. Nem aí aqui nasceu, a gente já comeu pepino pra caramba daqui. Olha que beleza. Esse é, o pepino, na hora que pega de dar mesmo, ele é um por dia praticamente. E o pepino, né? Ele tem um segredo, né? Qual que é? Se você relar nele, ele não vai pra frente, não. Ah, eu já vi falar que não pode nem apontar pra flor também, já vi. Se você relar no pepininho, assim, quando ele tá no pé, ele não vai mais. Ah, ó. Tem muitos aqui, ó. Muito pequenininho aqui, ó. Olha que belezinha, ó. Agora, se você relar nele aqui, ele já apodrece e já cai. Olha só. É uma doideira, sabia disso, né? Não. Aí, esse aqui, ó. Esse relaram é nele ali, filho, ó. Olha lá, ó. Esse aqui relaram nele, ah, ó. Ah, é murchou. Ele apodreceu, ó. Tá vendo? Olha só, gente. Não pode pôr a mão. Não. Aqui nós tá com as lavourinhas de giló, ó. Tem duas lavouras de giló aqui, tem umas ruas de vagem, quiabo, pimenta bode. Vamos ver, seu Lucas, você sabe que planta que é essa aqui? Planta? É, que planta que é essa aqui? Ah, eu acho que eu sei, hein? Vamos ver. Amendoim? Isso, acertou. Ó. Oh. Esse aqui é do maior e esse aqui é do menorzinho. E pra que vocês plantou? Pra consumo? É, meu avô gosta muito de amendoim, né? Comer? É, pra comer. De tarde eu sento ali na varanda ali, come amendoim, aí eu plantou. Ah. Ele tava com a semente aqui. E aqui tem umas lavouras de quiabo, umas pimenta bode, o milho que eu falei pra nós. O amendoim também dá um pé de moleque bom, né? É, aquele pra quem souber fazer, doce, né? De pé de moleque. Mas a avó não vai mexer com isso, não? Ah, meu avô sabe fazer. Ele sabe? Minha avó, eu acho que ela não sabe, não. Minha avó é mais caseira, né? Fazer pão, bolo. Aí, gente, olha, aqui tem tudo capinadinho, ó. Aqui do lado tem um pé de batata doce aqui. Isso. Mas desse jeito aqui, você está deixando pra tirar as ramas, certo? Ou não? Não. Aqui sai batata também. Sai. Aqui, louco, olha aqui, você vê, ó. Aqui no meio aqui só tem terra, ó. A gente colocou terra, pra você ver, ah, tá vendo? Ah, entendi. A gente encheu de terra aqui, ó. Aqui no mínimo vai dar umas cinco caixas de batata doce. Batata doce. Que a gente encheu de terra isso aqui. Só esse pedaço? Só esse pedaço. E a terra deve estar uma terra gorda, né? Que o outro sempre cuida das terras dele aqui, né? Aqui nós joga muito adubo, esterco, né? E é tudo na base do, como é que chama, curva de nível, né, o sítio de vocês aqui. Tem... Ele é bem descaído e vocês fizeram as ruínas. Sim. Pra chegar com a água no pé da planta, que é o jeito que a planta gosta. Se você olhando de lá, né? Se você olhar de lá, você fala, ah, essa água não vai pra lá não. Porque ela é curva pra cima, né? Aham. Uhum. Essa água não vai pra lá não. Mas ela vai, vai tranquilo. E igual você e o vô que faz as curvas? É, mas... Tá sendo mais eu, né? Uhum. Eu mesmo passo a tobata, eu mesmo arrumo as leiras, jogo adubo, esterco, puxo a leira, acerto. O vô passou a ciência pra você? Passou. Olha que legal, gente. O quiabo também tem um segredo também. Se você plantar ele agachado, ele vai produzir quiabo até onde você plantou. Se você plantar ele em pé, ele vai crescer. Né? Enquanto ele não crescer igual você, ele não dá quiabo. Isso o vô já passou pra você também. Passou também? Eu plantei tudo agachado, né? Vamos ver se vai produzir agachado. Vamos ver se é verdade, né? E aqui, é vagem? Aqui é uma vagem. A gente tá com uma praguinha que eu vou te mostrar ali. Que tá comendo os pés de vagem tudo. E tá bonito os pés de vagem. No caso, a vagem é plantada de semente. Isso. Mas tem umas que você planta já muda, né? Aqui a gente costuma plantar só a semente. Não, eu falo outras plantas. Sim, é o giló, a pimenta bode. O quiabo também é na semente. É mais essas plantas maiores, assim. E o que vocês fazem pra tratar a terra aqui, cara? Aqui, Luca, aqui eu acho que não tá adubado. Mas aqui você pode ver que tem uns pontinhos brancos aqui, tá vendo? Aham. Uhum. Bom, esse aqui é calcário. Tem um adubo também, 21. Joga 0, só 21. Na cova ou joga nela toda? Não, a gente joga na rua toda. Uhum. A gente joga na rua e depois vem com a tobata.
Uhum, pra poder aí misturar. É, mexe a terra e fica macia. Aí a gente vem puxando o rego e acertando. Aí quando essa vara aqui vai estar daqui uns 15, 20 dias, a gente faz uma cova aqui no meio da... No meio das duas. No meio das duas. A gente joga adubo e esterco. Qual é esterco? Esterco de vaca, de porco, de galinha. Tudo junto. Mistura? Isso. E cinza, um pouco de cinza também, que a gente tem a fornalha ali. Cinza é muito bom. Cinza tem cálcio. Aquilo, quando eu tava te falando, ó, tá vendo? A lebre. Deixa eu dar uma. Isso aqui, ó, isso aqui é um coelho que faz, ó, com a planta. Um coelhinho, ele vem lá dos cafés lá. Ele vem e come só as folhas e a guia. Aí a vaca não vai pra frente, mais. Ah, porque ele comeu o sol, aqui, lá não tem esse som, aqui, ó, não... Esse aqui tem a guia ainda, tá vendo? Aqui, ó, uhum. A guia, ó. Mas esse de caqui, ele já comeu aqui a guia. Olha lá, aqui também tem guia, mas aqui não. Esse pé aqui que é boa. Pode arrancar. Aí, ó. E você pode ver que foi essa noite, ó. Tá até molhadinho o talinho, tá vendo? Deixa eu ver se dá pra mostrar pro povo. Olha lá, tem uma gotinha aqui, gente, ó. Bem na ponta. É, tá até molhado. Comeu dessa noite, então. Essa noite. E aí você vê, a vara tá sadia, ó. Tava bonita. Tava. E por qual vocês plantam qual quantidade de semente? 4 sementes, ó. 1, 2, 3, 4. Rapaz, eu tô olhando aqui, ó. Ele fez um estrago feio aqui, né? Olha ali, ó. Sim, olha lá pra frente, lá também, ó. Ó. Comeu muito. Que arrancou mesmo. E é só desse lado de cá, Luca. Ela é café. Grande, essa lebre? Ah, é um coelho grande, né? É uma lebre. Ela é assim, ó. É grande. Grandona. Muitos que moram na roça já devem ter visto por aí. Eu acho que eu já vi, no meio já. Do caminho, assim. Uhum. E é só a vagem novinha que ela ataca ou não? Sim, só a vagem. Nunca vi um trem desse. Só a vagem que ela tá atacando. O giló ela não come aí, ó. Aí também. A gente já colocou saco na cerca pra tentar espantar. Ontem eu passei quirulina aqui em volta aqui pra tentar ver se fede pra ela não cheiro, vir. Né? É. Cheiro às vezes estranha, né? Às vezes e não parou, não. Ah, é custoso. E às vezes de noite, né? Vem à noite. Elas costumam vir mais à tardezinha, lá às 6h30, 7 horas da noite ela vem. Aí acaba comendo a vagem. Aqui, ó. A aqui água é uma... descendo. Aqui é o rego. É. Não é um rego, né? É a curva de amigo, né? Tem muita gente que chama de surco, né? Suco. Aí, gente, ó. A lavoura deles é toda irrigada no pé, ó. E corre mole, bem água, né? E molha, olha aqui, ó. E a planta, às vezes, ela não gosta de água na folha, né, Caio? Sim, tem planta que gosta de água. A vagem mesmo, ela adora água na folha. Na folha. Mas já a pimenta bode, o giló, a gente água tudo no pé. Porque senão dá doença. Se jogar água demais na folha, ela... A pimenta, se jogar muita água na folha, dá amarelão na folha. O giló é a mesma coisa. Eu tô vendo, plantou muito giló. O giló você chega a pôr no trato pro porco ou não? Quando sobra um pouquinho em cima, a gente não pode colocar muito, senão amarga a lavagem. Ah, e eles refugam. Sim, aí eles não comem o giló. Eu já, uma vez eu ganhei um balde de giló. Fui tentar cozinhar pra ver se a porca comia, nem cheirou. Não, é amarga muito. Amarga demais, eles não gostam, né? É. Tem porco que não é fresco, come tudo. Mas tem porco que não come. E um segredo que eu já ouvi dizer também, né, Caio? Que é criar dois porcos juntos. Que às vezes um vê o outro comer, acha que vai ficar sem comida e vai e come. Aí eles engordam mais, né? Já ouvi falar. Aí tem vez também que um come mais com o outro, aí o outro engorda e o outro não engorda. Uhum. Mas tem que se acostumar também, senão começa a brigar, aí dá problema. Tem que acostumar os dois. É. Aqui você tem na cabeça mais ou menos quantos tipos de coisa que vocês plantam aqui? Tenta lembrar aí, vamos ver. Giló, pimenta bode, amendoim, quiabo, vagem, o que mais que tem? Tem milho, abóbora, e eu acho que é só. Bastante coisa plantada, né, cara? Tem muita terra parada também, né? E o sítio aqui, que tamanho que é, cara? Aqui é um alqueire e meio. Um e meio. Cês e lá pra cima também tem mandioca. Vocês aproveitam bem ele, né? Sim, lá pra cima é mais mandioca, aqui pra baixo é mais horta. Ali tem umas lavourinhas de abóbora, vamos lá mostrar pro povo. O vô tava deixando você plantar umas coisas pra você uma época, eu não sei se ainda tá. Sim, eu tô plantando ainda, eu tô plantando vagem agora. Aí você planta o lucro que der dela. Sim. A vagem, né, se você pegar uma época boa, você produz muito e lucra muito. Ah, é? Porque a vagem ela tem uma margem de lucro muito, muito grande. Ah, ó, legal. Porque o giló, vamos supor, o giló essa semana lá no CEAS a caixa tá 80. Aí na outra semana ela pode estar 20. Já a vagem não, ela não cai, não dá essa caída bruscamente. Uma vez.
Ela, vamos supor, tá 80, ela cai pra 70, 60. Não cai de uma vez. Entendi. Ela é mais pimenta também, estável, não cai de uma vez. Assim, isso, né? Isso. Agora, esse tempo mais seco assim, essa mudança de temperatura, a vagem ela foi a 100, 150 a caixa. Você tá brincando? E um quê? Um pedacinho daqui ali, você quase 5 caixas. Mas mesmo assim vendia? Vendia? Vixe, achava comprador? Não tem. Não tem vagem. Quentinha vendia. Quentinha vendia tudo. Vai tudo embora. Rapaz. Vagem eu achei um trem muito que lucra mesmo. Eu planto muito. Eu vou plantar agora 6 ruas de uma vez. Que beleza, hein? Vou plantar. Porque aqui desse lado, como você me mostrou lá, as deves estão comendo. De lá não. Ah, tá. Lá de lá elas não comem. Que as deves chegar por aqui, pelo café. Ah, é, tem um brejo também, né? Uhum. Aí é mais... Além das leves, vem macaco também? Macaco não come as coisas, não. De vez em quando eles comem as bananas, hein? Banana, ah, tá. Os miquinhos vêm aí. E eles comem as maduras ou verdes no pé? Madura, né? Madura. Eles comem a madura. Pera aí, deixa eu filmar aqui esse pé de mamão. Aqui é uma lavoura de abóbora, cara. Sim, aqui nós temos uma abobral aqui. Essa aqui tá mais nova. E qual que é a qualidade? A abóbora caipira, normal mesmo. Será que tem uma pra nós mostrar pro povo, hein? Aqui, ó. Ah, aqui, ó. Tem uma petitinha aqui. E também tem, ó. Aí, ó. Ah, beleza. Essa aí vende ela mais verdinha, cara? Ou vende ela grandona? É desse tamanho aqui, ó. Desse tamanho um pouquinho maior. É o padrão que o povo quer. É, que dá pra fazer onde é que ela tá mais mole, né? Refogadinha, né? Sim, batidinha, né? Batidinha. E aqui dá muita abóbora aqui. Lá pra frente também tá meio pequeno, igual aqui, que a gente foi replanta, né? Aham. Uhum. Aí tá pequeno. E nada disso, aqui... nada disso era possível se não tivesse a água que tem aqui, né, cara? Não. Aqui, é muito essa água aqui, né? Ó, a gente agou essa abóbora aqui sem ter a bomba. A água vem direto. Ah, por causa do nível que tá. A água vem direto do... Uai, do então vocês não gastam energia com... Com a abóbora aqui, não. Com a abóbora não, né? Ela vem direto. Tem caída lá, né? Tem a queda suficiente. É igual aqui também, ó. E ela é irrigada só aonde tá nascendo ali. Sim. Como é que fala? Aonde? Nos na pés. Cova. Só nos pés. No pé, né? Tem muita gente que fala por gotejo, por tripa. E... Entendi. Aqui você tem ideia mais ou menos quantos pés que vocês plantou? Ah, Lucas. A gente, quando a gente planta assim, a gente faz as covas, a gente semeia assim. Uhum. Aí nasce 15, 18 cada cova. Ah, é? E deixa? Aí deixa. E tem aquele negócio de capar também, capar o pé? Tem. Vamos supor, você quer que sua abóbora... Ali embaixo eu vou mostrar pra você. Sua abóbora, você quer que ela venha até aqui, mais ou menos, ó. Você quer que ela venha só até nessa rua aqui. Certo. Quer que ela invaja mais pra lá. O que você vai fazer? Você vai tirar esse aqui só, ó. Ó o broto aí, né? É. Esse broto aqui do meio, ó. Esse broto aqui, ó. Tirou. A rama, ela não expande mais pra frente. Aí ela começa a dar abóbora aqui. Pros lados. Sim. Aqui, Lucas, também, igual nós plantamos a abóbora, tem essas caixas aqui, tá com uma praguinha também, tá vendo, ó? Uhum. É um... Eu acho que esse aqui é a lagarta rosca. Ela come a raiz. Ah, não consegui tirar. Ah, ela come a raiz, ela enfraquece, ó. Ela. Aí acaba comendo. E vem um bicho mineiro também, come as folhas, aí acaba não indo pra frente. Por isso que a gente replantou muito aqui. Aí, quando a gente planta, assim, uns poucos, aqui é uma cova. A gente faz isso aqui, ó. Nos seis primeiros dias. Ela toma uma sombra, mas toma um solzinho ali pela gretinha. Sim, mas... É como se fosse uma estufa. É, sabe por quê? Porque senão os bichos comem. Ah. A saracura, ela vem e come tudo. Uhum. Ela não perdoa um. A saracura... Sim, até arranca até do chão a semente. Uia. É igual pomba, quando você planta milho. Esse aí não resolveria para as lebres? Não, porque... A vagem ela gosta mais de sol. A vagem não vai muito pra frente se colocar a caixa. Entendi. E onde é que nós vamos arrumar esse tanto de caixa pra pôr lá também? Ah, entendi. É muito, né? Não tem muito grande. A gente já tentou colocar CD em volta, saco, mas não adianta. Elas vêm. Ela só tira do caminho e passa. É. Não sem vergonha. Você tá sem vergonha já. Tá hoje. Sem vergonha. Ô, Caio, e os planos seus, Caio, da agora pra frente, como é que tá? Você tá, como é que fala, mexendo com o YouTube, né? Criando Sim. conteúdo. O que tá os planos seus da agora pra frente? Bom, esse ano eu quero acabar a minha escola, né? Uhum. Eu tô no terceiro colegial. Aí eu vou focar mais na roça e começar a fazer minha faculdade de agronomia. Uhum. Eu quero me formar em agrônomo. E Sim. plantar pra mim.
como eu já tô aqui mesmo, eu já planto pra mim, crio meu conteúdo normal, tentar fazer mais conteúdo ainda pra vocês. É isso aí. E plantar. Eu gosto muito de mexer com a terra. Isso aqui pra mim não tem coisa é um igual. Prazer, não. Né? Mas não tem nada melhor que estar aqui, né? Aqui é muita paz, né? É, porque a natureza, os bichos, né? É, bom demais. O dia a dia na roça é outra coisa. O ar é mais puro, né? Sim. Você acaba estressando um pouquinho no meio da roça, assim, mas é coisa besta. Você vai ali, me corga ali, pega um peixinho ali e já resolve. É. Helena, a senhora prefere mexer com o porcão grande assim ou com vários pequenininhos? Ah, meu filho, da modota, tudo é igual, né? Tudo igual. Só com o meu menor eu dou conta sozinha, agora o grande eu já não dou. Aí pede socorro pros irmãos. É, aí tem que pedir socorro pro mano. Aí o mano vem, dá socorro pra mana dele. Mas e... da modota, o grande e o pequeno, se for ver, é quase... Trabalho é igual. É igual, né? Não tem... Só que um é mais fácil do que o outro. Qual que a senhora acha? O menor? O menor é mais fácil. Porque o menor tem menos peso. Que nem você viu pra nós pôr esse porco aqui? Então. É difícil. Olha. Nós não, né? Os seis. É. E as costas dele tá larga, né? Vixe! O lombo disso deve estar na largura. Será que vai dar uns quantos dedos de toicinho? Ah, sei não, meu filho. Vamos ver na hora que nós... Aí, mano. Pronto. Já agorei aqui. Aqui agora é só alegria. Esse foi o maior que a senhora já pegou, dona Helena, ou não? Não, já matei maior. Qual que foi o maior? Deu quantos quilos? Ah, nós matou um do Paulo aqui, deu 300 quilos. Limpo? Um branco, é. Aquele era bruto, hein? Eu acho que todo mundo falou um peso, só a senhora que não. Quantos quilos que vai dar esse aqui? Esse aqui? É. Eu tô calculando ele 200. Mas não sei, pode dar mais, pode dar menos, né? Eu sei, mano. Eu falei 150 litros. Só perdi o traseiro. Fartou você dar o golpe do peso? Quanto que vai dar? Ah, acho que uns 180. 180? 180? 10 a menos que eu. Eu falei 210, então eu tô. Tô sendo muito otimista. Tá. Mas é grande, viu? Grande, não, né? Pode errar, você pode acertar, viu? É. Eu falei 200.